cara, você passa na estrada. Pode ver que eu sou estranho, esquisito. Mas... não tem como não reparar na beleza dessa. Não tem como. No meio do cerradão brabo, você se depara com isso. Tem demais, cara. Não tem jeito. Não sei que árvore é, mas é muito linda, velho.